uma curva de maestro e pego dando uma quinta depois de viajar. Todo mundo tem sido que pude constatar que não adianta fazer nada dessa coisa melhorar. Mas não é capaz, não mais podemos. Tudo que estava passeada já tinha negada. Mas de repente eu decolho e que eu fui entender de que eu comecei a abandonar. Foi tudo que eu não falava, me espirava em um lugar e abandonar. Tinha até poder amar. Agora me desistiu de vida, mas não com vontade na sujeira de voltar. E o legal dela é essa possibilidade. Ela fez andrógeno muito bem caracterizado, ela estava aqui. Ela faz caracterização de Ana Carolina e é muito legal. E ela fez um trabalho de caricata, porque essa coisa dessa maquiagem normal, né? Exato. É a caricata socialite, exatamente. Agora, eu tenho que falar uma coisa, o número é muito bom. Mas esse número já foi feito por muitas caricatas. Lorna Washington, Chachu, Nádia Coquette. E eu já tinha visto você fazendo. E a proposta do desafio é fazer números que você nunca fez. O número é muito bom. O número é muito bom. Mas não é uma novidade. Então, assim, minha nota para você é 8,5 hoje. Vamos ouvir agora a Karina Carão, que já levou 5 no concurso passado. Escrota, porque tanto aguardada. Bom, Suelen, você sabe que eu gosto muito de você, sempre quis te chupar. Mas vamos ao assunto. Está perfeita, maquiagem, cabelo, roupa. Eu nunca tinha visto você fazer esse número. Então, pra mim, você 9,5. Muito bom. E, gente, eu gostei, assim, eu nunca tinha visto. Gostei muito da performance dela, foi muito boa. Obrigado. Quase não cabe na bancada. Vamos ouvir agora essa gracinha. É com você, Carmen.
Realmente, eu sou ele. Eu tenho só a falar coisas boas, porque além de tudo, ela é um artista muito completo, né? Tanto nas suas caracterizações, até mesmo como apresentadora. Mas é o que a Suzy falou, é um número pra lá de repetido, praticamente. É, você já fez muito esse número e a minha nota pra você hoje é 8. É isso aí, tá com uma raça com ela! Um aplauso pra Sueli Pinheiro!